alta frequência ele também pode ser utilizado, mas aí o alta frequência ele vai ser inserido como coadjuvante. Então, se a gente tiver uma cliente que tenha foliculite, que tem algum procedimento, né? Ou que tem algum procedimento, ó. Se a gente tiver alguma cliente que ela tiver foliculite ou que ela tiver algum comprometimento ali, que tenha micro-organismos e esteja, né, gerando essa inflamação e acarretando, né, nessa hiperpigmentação, a gente pode utilizar o alta frequência com seu efeito aí bactericida. Mas reparem que é nesses casos para a gente poder conter, né, essa proliferação de bactérias e a gente ter uma melhora no tratamento, certo?